Eu queria fazer.
caminho, sempre foi. Mas tinha essa vida, essa tal da angústia, que não saía, nunca saiu de dentro de mim. On va pas égorger notre culture, on va la garder. Ça va rester. Je suis sûr que ça va rester. Eu tinha vontade de fazer e dizer e falar e muitas coisas que eu não sabia que era, mas eu queria fazer. Eu gostava de dançar, eu sempre gostei, sempre gostei de dançar. Mas eu não entendia, moleque de 15 anos, comecei com mulher essa movimento todo. Era de todo que eu estava querendo me entender. Tomando certeza ainda estou tentando entender. E nesse tal. Thank you.
Thank you.
as impunidades da sistematização e sistematização catastrófica do homem são, respectivamente, consequências sonoras do desvio de conduta dos valores deturpados do próprio homem, que não pretende entender-se, apenas mudar a cultura do nosso negócio, que se faz restante das informações limitadas pelo limitado espaço de atuação oferecido. É preciso transgredir as barreiras ilusórias para progredir no campo dos bastardos e irmãos. Thank you.
do sangue. Eu vou partir dessa treca de sítio no tanque. Corre, mão que vai te contar algum pensamento. Estira dentro da espera desse rolamento. Que se funda a cada passo da minha vida. Meu verso é poesia, não só rima e batista. Não é pra te cantar, eu não tô pra palhaçada. Na jornada
dividindo entre casa, ruas e apartamentos. Suspiro. É algo que vem de dentro. A gente não explica, simplesmente sente. A gente não explica, simplesmente sente. Suspiro. Vem de dentro. É tudo isso que está aqui. É tudo isso que sai. É tudo isso que flui. Não se explica. Mas eu sempre gostei de desenhar.